sentir ainda domingo rápido, tempo pastoreiro. Domingo rápido, domingo bom pastor. Deve crer, liga, por igreja da vocação. Vocação para ceia, vocação para vida consagrada. Sai religioso, sai religioso, religiosa, para a tabela, colabora com a alma, com a tabela, na intenção. E mostra vocação comum. Cabe a tabela, sai, cabe na ensina de santo. Minha tabela, lume família, lá a fatia, e a dar, na harmonia, lá a santidade. Mas tudo isso não é de tua minha graça. Pelo ser bom pastor, e viver em luz, e viver em amação. Malai, o meu Deus, filha, que não é o seu santo filho, que está ouvindo, falou na oração de 3 horas, mas não na seria. Marom, o meu Deus, não na seria, que vai, perdoe que está, iluminada na luz. Thank you.
Da minha vida,
situação que a minha promessa é a minha realidade, e Jesus Cristo me dá a licença. Ele é mais do que por debaixo da cruz, para a perdoa e salvação. Mas, para que mais do que minha mãe, eu sei que a minha fala, pode se perder lá para a minha cara. Mas, vou dizer, o que o nosso crente de vida vai, não é uma situação de mim. A vida deve sair estranha do tempo do outro dia. A vida deve dar tudo que lhe dá para ti, que lhe é minha tala. A vida deve ser de medicina de vida. Medicina de vida que lhe dá até minha mãe, até minha vida. Então, minha nona, minha enviada, minha vida, que lhe dá tudo. Tal minha dela, minha enviada, minha vida.
Então, você reza, amado, seu corpo, teu alma, todo o
Oh,
Para ir a todo el nivel.
presença. Ele mandou um jogo de poder do mesmo. A mulher visto uma salva do grande alegria da terra. Acompanhamos Lucia, Alepiazia, ela vai ter o tua, amo, vai dar o tua. É para ser de uma grande irmã. Bem-vindo. Minha mãe, a minha tia, minha Teresa, minha mãe, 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 minha mãe,
Ebergismo, Amadeirismo, Ebergama, Orazanai, Trilé, Tamadomi, Tamanai, Justiça, Zilomi, Yusi, Dobloto, Italiano, Batizinho, Lasne. Obrigado, Baracos, da Tina Amepar, da minha família, Bot, Usiti, Maria, Orim, Itahamutu, Tanta Fura, Tanta A, Tanta Dia, na Dia Cos, Oi, Tatuli, Amanai, Jesus Cristo, Senhor Jesus Cristo, nos vele. E a gente ainda está mata a madeira, por isso tudo. O Rio Armara, do Broto, e da Nera Tan, de Lola Fati, amo o Rio Tom. E aí? Se sabe o que mais? Está para horas, está no tempo que nos vai dar. Da Nera Tan, nós, amo convido a Fira Fali, da Nera Tan, que vai fazer hoje, e a mesa que aqui com a Noade, a respeito, amo convido a amo. O representante, não sei, por favor, eu tenho a amo, beleza, a capa, beleza, oi. Dizira, Mansura, que me dou oi, beleza, a capa, beleza, a capa, beleza, oi. Ah, dia. Levanta por aqui, a minha irmã está aqui dentro de mim, a tua mulher me ensinou a dar pronto, é uma relação continua e nunca mais corre a minha vida. E também o seu mundo, cara, em Jesus Cristo, a minha vida, a alma não era para o santo. E está aqui dentro de mim, né? Pedi para ele pai, ela, a sua família, ele vai ao meu. Ida ba manze, le representante da Islia, le me sempre acompanha Ida e a qualquer tempo, Ida ba tipo estilo, e ao respeito mos, por favor, me lágat mai oi. Nai torni ida la goti. Ai to seli me dele tan, la me la lua i to mase a mera zurne. Bien. Ti me ta sampanya. Au si mo si de sta mo si mana julia. A grasa de esa mesa goti, ta mai ta la festa. Ma vei de ne tenia pado. Abo tu goita, neve a gente o dele padre da Maioi, a oração, veja na Laíra, depois da Loca Sampaio, no bloqueio da Laíra. E depois dele acompanha o Dinamo, de Maioi, cara, cara de Vigue, depois do Dinamo, dele, dele sacou. Santa, a menina muito e não vai cair com mais,
queria agradecer a Fátima e também a Lua e tudo que Fátima me contou, a tua minha Moris, o Dar Timor Oan, o Dar Salani, o Dar Rai Lenem, o Oron Valoro, nem te viu tanto que eu te vou. A minha mãe Persai, Roma, a minha mãe Persai, Massim, o Dar Rai Lenem, e a minha Moris, o Oron Valoro, nem te viu tanto que eu te vou. Aí pensam para mim tudo, aí pensam nós, para ser a conta de esforço, aí pensam nós, vai a conta de vencer a onda em lá, mesa, a tua boquinha pensam, por vai a lança, a tua Nicola, por fora para ter força no cobrir, pois não é que lhe tem a minha luz. A minha glória de Amém Jesus Cristo, agora, minha reconha, a muito fica, Espírito Santo. Jesus, minha misericórdia, Sagrada Família, São Patrick, Roma, Cora, Coeme, Senhor, me pediu a manhã e pensa, mãe, corto, a mãe, boa, no Espírito Santo. E a correr agora, o Clube e que bem acompanha o irmão. Então, a minha team A, no final do balo, Senegal, que acompanha a Ana Teresa, que Teresa vai mais decidir. Sorry. Tudo que nem aquela tona da Hávira. Convidamos a Ana Lucy, por favor. Ele é maior. O senhor não quer dizer, ele é mais caro. Oferece. Ana Dulce. Sorry. Ana Dulce. Desculpa. Yeah. A minha irmã, só a minha irmã, né? Manazer é a minha rua, desculpa. Mas como eu tive dificuldade, que sabe só. A minha ida vai a Nele, a nossa oito anos em dia, me convidamos a manjir, me abriga, que não é a mão, sorry. Comida, respeitamos, a convida a minha mão, a mão, que é maior oi, todo mundo para a tarde do fura, domina pati, maior, sambane, pela tomos, e taema se torna pati, toro a palai. Adiós, maior, pesura. Ida Sura, Ida, Rua, yeah. Rua, e se pedir um colo então, né? Vamos, vai conseguir, meu lenda! Thank you.
Bandeira mestra,
Obrigado, Bárbara, por nós e por amanhã e amanhã aí, Rodrigo. Amém? Amém, que eu saí do seu canal. É sem dúvida, né? Obrigado, Bárbara, por ter animado a obrigado pela oportunidade. Obrigado, mamão, meu. Em nome da comunidade, meu pai, Tim A. Obrigado a tua mãe. E a tua boa filha, a tua boa de coração. Com certeza, a UNE é um serviço na cabeça da vida. Tanto o Sipicua, o Insan Sira, o Ilha Grupo, o Sira Grupo, o Cabernet, o Sira Grupo. E de novo, saio da UNE, é o serviço de UNE. Antes de ir ao Camila, para o meu irmão de pai, o nosso irmão, o outro de René, o nosso ex-filho de Dar, o René, o Dar, o Dar, o Dar. Só o Pedro estava humilhado de mim, vivo Pedro. A variante semana em semana e dar festa na para. Depois de minha apresentação, improve. É de Lica. Grupo Iriga com mais uma criatividade, entendeu? E darei cata a tudo, cata. Eu vou trincar. Eu me agradecerei. Lá em minha forma, me deu uma contato com a torre, não falou nada. Agora eu queria dizer agradecer a Maroba. A noite com Maroba, que eu vou te furar com o banho e o sumo de mim, que tem vida com o banho. Eu vou te agradecer. Maria Maria. Desde que te agradeço, nesta manhã que eu sigo de partida. Merunia, Paíno, Tim, A, hoje nos canta fura. Onde todos canta dia cala, dia cala. Nos canta fura. Agora eu quase canto o salão de todo o tempo. Agora eu não abelho, Romão. Vai levar o Manucula? Preocupado. Maia, porque quer é quanto música e se consulta nesse minuto. É a tudo que está. Quem é a vida, mano? Quem é a vida, porcão? Quem é a vida, mano? A vida é o espírito do tomate. A maneira que eu vou buscar no vai. Minha boca seria de juiz, fomores. Um irame de tal, tava de uma, tava tal. É uma pistola, se a mãe que vai com Jesus, mãe. Onde o Espírito Santo iria, se não sai, não se abraia, fosse assim. Alguém canta comunidade de nós, a irmãos, a essa né? A obra de canta a minha alma, outro grupo que deu. Mas ao, na parte da convicção, canta ao sair do instrumento que ia lei, tomar uma com minha vida, para minha carta lá. Minha projeto, bom dia, é uma cena, é uma coisa, e da raiva, e a manema que o rio da celebra, quarto domingo, Páscoa e celebra, bom pastor, a vida muito contente, a palavra de Jesus, a vida muito sair, e de atendia aqui, de vida aqui em Deus. E da ama, e da lágrima, a nossa unidade, a minha vida, e da traidu, e da coam, e ina, o ensaio aqui em Cabelé, a lá de vida de amores, a vida sair, de vencida no dia, de vencida no bem. Lá o filho de minha filhaca, minha Paula. E buca a tua rola. Cala vai, papel o mundo, minha cara, que você escuta. Aí eu fui a cata. Caramba, Cristo, malandro da cruz. Pois se eu abriu, minha mãe, a tua pai, de que tem meu amor, que eu vim a malandro. Jesus, não sei, malandro, o fim, não vai na parte. Amanhã, mãe, tem uma unidade, minha beloca, e minha tudo legal, minha fura que você vês. E minha carta de missa lá, o Cida Negra, né? E continua lá no partido. Meu irmão, vou estar aqui para se arrasar, para a dia que está agora em casa com a louca e tenetiva da Maroma, com o Cida Negra, né? Minha graça de essa pessoa. Olá, Paganaro. Olá, Tore. Parabéns para o Jogo. Obrigado, Vale, pela minha força. E a casa do dia, né? É a nossa parte de trabalho. Obrigado, Vale. Além do que eu tenho, eu vou matar futuros
Somos o Itu. Thank you.
Dorosa, rainha bela.
Por favor.
Thank you.
Quero que eu me tome uma boa. Obrigado, desculpa.